Top 5 momentos mais com Chutumaré de Uji Itadori. Número 1. Quando Elmo e Pendejo se comiam el dedo de Sukuna, a ver-me e morno oíste, que me gomite diz que no te lo comieras a parte que Iban, se come um dedo major come-me. Número 2. Quando me lo matou em picha Sukuna Y e o estava, super triste Y, lurando para que el Pendejo revivieras em el seguinte capítulo e animes lágrimas, a parte todos te vidram tutli. Número 3. Quando estava entrenando com el viajo sabroso de Satur Gojo Y elijo de somar cria, a segue rancia encontra Naruto já que seja fejaves que Pendejo saliome novio. Número 4. Quando queria ver la reação de Megumi Y no bara, porque não estava muerto Y los hijos de somar lo vidram com cara de culo, se puso bem triste me esposo Y los outros nilo miraram. Número 5. Quando por fim, se encontrou com Su, Baruder Y Elmo e Pendejo lhe pergunto que tipo de mulher lhe gusta Y outro Pendejo lhe respondo que altas com gram trazes de banda e a cena ela estava viendo com a minha família.